Nós temos aqui uma educação de qualidade, tanto que as crianças têm bom desempenho. Mas o programa, ele ajuda na questão da aprendizagem mesmo, na questão do reforço de matemática, no reforço da língua portuguesa, na questão da valorização social da criança. Enquanto lá na comunidade deles, eles teriam poucas opções de vida, a partir daqui, eles com outros profissionais, conhecendo novas perspectivas de vida, possam ter um futuro melhor. Foi bem difícil o início do projeto, só que essa vontade, essa garra de poder resgatar essas crianças dessa comunidade foi maior. Sensacional, assim, eu passar um pouquinho do conhecimento que eu tenho para poder ajudar a construir o sonho deles. É incrível como a música tem o poder de transformar as crianças, né? A gente olha para elas uma vez, no começo, e depois, ao decorrer do tempo, elas estão totalmente diferentes. E a gente sabe que é em virtude de todo o trabalho que elas sofreram aqui dentro, por conta do projeto, por conta do coral, por conta das aulas que elas têm, é muito bonito. O programa se divide em quatro fases, que acompanham os alunos da infância até a vida adulta. Na primeira fase, eles têm aula de reforço, valores e virtudes, musicalização, esportes e lazer, que seguem pela segunda fase, mas com novas atividades que aproximam os jovens do dia a dia da empresa, como o teatro, por exemplo. Já na terceira fase, o aluno faz curso de informática e rotina administrativa. Ele tem a chance de ganhar uma bolsa de estudos em escola particular e pode virar menor aprendiz aqui na Furukawa. Já na quarta fase, é focado no mercado de trabalho. O aluno pode ser contratado aqui e recomeçar o ciclo, já que ele pode ser voluntário do programa e ajudar outros alunos a chegarem até aqui. Tirando um guri da rua, ou uma menina da rua, né? Para eles terem um futuro melhor dentro da Furukawa. Estamos plantando uma grande sementinha dentro da empresa. Lá na frente a gente vê o fruto. A realização deles é a minha realização. É um sonho, realmente, é um sonho realizado. Quando eu olho uma criança que chegou com 9 anos de idade poder chegar aqui na Furukawa e ele ser meu colega de trabalho. Para ela está sendo excelente, porque eu estou vendo o futuro da minha filha lá na frente, sabe? Eu enxergo nela, assim, uma vencedora. Vencedora. Até se eu chorar, desculpa. Que eu falo. Perdão. O meu amor pelas crianças, ele é bem maior do que tudo que eu tenho na vida, entendeu? Eu falo pra ela que eu quero que ela seja tudo que eu não consegui ser, sabe? Eu fiz parte da mudança na vida dessas crianças e elas mudaram a minha vida completamente. Você vem aqui
dá o teu conhecimento e você recebe muito mais. Você recebe amor.